É inacreditável eu ter que vir aqui gravar um vídeo desse, mas eu acho que, infelizmente, boa parte da cena de grandes youtubers do gênero de anime não vai se pronunciar sobre da maneira que deveria. Então, por isso que eu estou aqui para fazê-lo, que eu acho que é um dever meu, inclusive. De todo modo, o que aconteceu? Por que eu estou gravando esse vídeo aqui em pé? Você falou, Shane, que o próximo vídeo em pé seria falando de Boku no Hero. E seria mesmo, né? Foi extravasar toda a minha raiva e frustração com aquela porra. Só que aconteceu um negócio muito mais importante para tratar, muito mais sério do que uma obra meme. Então, por isso que eu estou aqui antecipando um vídeo novo em pé, enquanto Boku no Hero vai aguardar um pouco mais, beleza? Então, antes de começarmos a falar sobre Chainsaw Man, mais especificamente sobre Fancell, aquele recado de sempre: se inscreve aí no canal, deixa um like se você gostou. Se você discordar aqui e querer dar dislike, direito seu, mas a carapuça serviu e a culpa não é minha, beleza? Então, pessoal, o que que aconteceu? Por que eu tô gravando esse vídeo em pé? Rolou muita polêmica, né, por conta da Crunchyroll ter traduzido diferente do que uma galera esperava que fosse. Da frase lá da porra do Demônio do Futuro, né? O bagulho do futuro é pica, que acabou se tornando o futuro é top na legenda oficial. E o pessoal ficou tiltado com isso, né? Porque eles queriam pica. Mas na verdade é que não tava sabendo pedir. A verdade é essa. De todo modo, eu nunca me importei com essa porra, porque eu não me importo com essa merda. Isso é o tipo de coisa que não afeta em nada a obra narrativamente falando, mas que uma boa parcela, eu acho que até de maneira desproporcional, acabou abraçando como se fosse algo realmente relevante e importante para esta porra. E acabou se tornando uma bola de neve fodida que culminou agora quando saiu a dublagem oficial. Eu achei, até por algum motivo, a dublagem ela pode se dar adaptações a fazer algo diferente um pouquinho assim do material original, dando liberdade criativa e até agradar algum tipo de fã. Pode ser que uma coisa ou outra acabe mudando, isso é normal e natural que aconteça, né? Então eu achei em algum momento que talvez poderia acontecer assim. Acabou não acontecendo de fato, assim como não foi no legendado de maneira oficial. E novamente o pessoal chiou. Eles esperavam de novo o futuro é pica e rolou o futuro é show. Em vez de ser top, né? Não importa como eu falei, mas de todo modo, isso escalonou de uma maneira fodida, né? Porque o Guilherme Briggs foi escalado para fazer a voz do Demônio do Futuro, né? E fez muito bem, curti pra caramba a dublagem dele do Demônio do Futuro, achou muito bem, exata a mesma vibe do original, ok? Não me venham meter essa de falar que não é, você tá de sacanagem com a minha cara. Então ele fez um trabalho muito bom, ele é um dos maiores dubladores que a gente tem no Brasil e encaixou muito bem. E eu não entendi a porra do hate que ele recebeu em seguida, como se fosse culpa dele. Vocês estão de sacanagem? Hã? É sério que vocês querem deusar a desgraça da fansub lá, fez aquele papel porco, né? Que traduziu de uma maneira errônea ao ponto de mudar até o sentido que o mangá tem original, né, para trazer, entre aspas aqui, shitpost, meme e coisa do tipo para fazer graça, para não ter que falar outra coisa que realmente era e não tomar um processo na fuça, né? A gente sabe que não é, a gente sabe muito bem o que realmente significa aquelas coisas ali e destrambelha para um caminho totalmente obscuro e contrário do que a própria obra emprega. Mas que uma parcela de fã, né, é algo a ser aclamado e abraçado e que por algum motivo uma empresa séria tinha que pegar e fazer exatamente como tava lá e referenciar a porra da fansub. Cara, vocês estão de sacanagem? Primeiro que isso não cabe ao Guilherme Briggs, né? Quem detém isso daí é a Crunchyroll e a MAPPA, velho. E sei lá, o autor da porra do Chainsaw Man, tá ligado? Esse pessoal que vai decidir essas coisas. Nunca vai caber ao Guilherme Briggs decidir na hora o que ele vai falar, entende? Eu não entendi que milhares de filhos da puta desocupado foram lá no Twitter xingar, ameaçar, perseguir, tentar até hackear o Briggs, porra. Que porra é essa? O homem é o cara mais gente boa que tem nessa porra desse país. O cara é gentil ao extremo, nem deveria ser tanto, nem deveria ter a paciência absurda que esse cara tem, que é impossível lidar com esse tipo de gente. Porra, bicho. É sério que a porra da frasezinha lá do futuro é pica é mais importante que a sanidade de uma pessoa? É sério que vocês vão perseguir gente? É que vocês não estão ligados, né? Mas em terra tem lei. Não é terra de ninguém, não. O Briggs deveria muito bem ir atrás desse pessoal e na porra da delegacia de crimes virtuais ir lá fazer um BO por perseguição, por stalker, tá ligado? Esse tipo de coisa, organizado em massa, e depois deixar a polícia agir e pegar os IP das pessoas e bater na casa dessas pessoas lá, ver o que diabo vocês estão fazendo, achando que na internet pode fazer o bem entender. Não funciona assim não, filhão. A vida é mais dura do que você pensa. Tanto é que depois da merda que deu, o principal envolvido nisso foi pedir desculpa pro Briggs. E ele perdoou. O cara é um santo, tá ligado? Não tem condição um negócio desse. Eu, no lugar dele, provavelmente teria buscado vias legais há muito tempo.
que eu não tenho paciência pra lidar com incel. Desculpa, tá ligado? É assim que você tem que lidar. É mostrando a consequência de ação. E acabou. Vocês achavam mesmo que a porra da Crunchyroll ia homenagear a Alberta Pirataria e trazer pro original? Hã? Sério mesmo que vocês acharam isso? Pelo amor de Deus, né? Me poupa, porra. Eu, hein? Eu sei que isso transcendeu a porra da scan lá, o fansub, chama como você quiser, não importa. É de mangá, então é scan. Enfim, vocês entenderam. A porra da scan lá foi transcendida, que isso virou meio que algo da cultura pop agora. Acontece. Eu entendo como funciona. Mas essa frase em específica seria homenagear algo que é carregado de outras coisas muito piores e negativas. Tanto a imagem de um produto oficial que não quer ser atrelada a isso, quanto ao mangá original que não tem nada a ver com isso, que não tem essa mensagem por trás, tá ligado? Então, quando o Briggs explicou isso daí muito bem no Twitter, e eu não vou botar aqui, se eu não me engano, porque ele excluiu esses tweets, e também porque eu não vou bater palma pra maluco, coisa que o Twitter faz muito, e é por isso que dá tanta bosta. Mas enfim, a frase, o futuro é pica, realmente não tem nada por trás de cunho criminoso. É algo básico, né, que você não veria uma censura dentro de uma obra que é sanguinolenta pra cacete e muito violenta. Sim, só que seria, novamente, atrelar a imagem do produto original a essa scan, que em sua tradução trouxe frases e piadas, né, entre muitas aspas, de cunho pejorativo e até que foi levado a acusações mais sérias, né? Então, cara, trazer o material original pro mesmo balaio disso é algo que a Crunchyroll não quer e provavelmente, né, os donos do material original também não. Isso não tem nada a ver com Briggs, não tem nada a ver com ninguém que é fã de Chainsaw Man. É uma decisão já tomada e que eu não consigo entender o porquê diabos eles tentaram pra atacar o Briggs o dia todo de ontem, ao ponto dele chegar ao extremo de abandonar o papel. De acordo com ele próprio, ele vai pedir para ser desescalado da continuação futura da obra. Entendeu? Vocês literalmente tiraram um dos melhores dubladores do papel e um dos personagens mais queridos da obra. É inacreditável! A pessoa tem que se demitir porque está sendo perseguida e atacada virtualmente. Porra, bicho! A que ponto isso chegou? Tem que ser muito filha da puta pra apoiar uma porra dessa. Tem que ser muito filha da puta pra agir dessa maneira. E eu acho errado o Briggs não tomar uma atitude de vias legais. Porque é deixar impune um monte de maluco, tá ligado? Eles vão continuar replicando cada vez mais, achando que isso é legal, achando que isso é piada, é shitpost. Não é, cara. Existe lei nesse país. Então, se você passar e quebrar esse limite, você sofre as consequências legais, tá ligado? E aí não adianta vir chorando depois. Então não compactuo com esse tipo de coisa. A partir de hoje, minha posição meio que neutra em relação a isso, acabou, né? Todo momento que eu tiver minha oportunidade pra falar, irei me pronunciar assim, arrebentando com essa porra, porque é isso que tinha que ser feito, né? É YouTube muito maior que eu se posicionar e falar sobre essa merda e essa situação fodida do caralho que as pessoas ficam passando um pano porque o futuro é pica, legal de falar. Haha, muito legal, esse futuro é pica, haha. É, vale muito a pena, sim, se atrelar a esse tipo de coisa. Eu não devo mais fazer referência a esta porra, né? Eu vou falar da forma oficial e acabou. Até porque deixa esse tipo de gente puta, então é legal também. É dois em um, tá ligado? Eu espero de coração que outros youtubers façam um vídeo, né? Que vão alcançar um público muito maior que o meu, que eu sou um canal pequeno ainda. Mas mesmo assim, eu não podia deixar de falar essa situação fodida que aconteceu. O Guilherme Briggs teve que se demitir porque um bando de filha da puta desocupado ficou atacando ele por causa de frasezinha de anime. Ah, vê se cresce, porra. Toma vergonha na cara, caralho. E é isso, pessoal. Esse foi o vídeo de hoje. Espero que vocês entendam. Isso aqui não é um ataque a fã de um Chainsaw Man. Isso é um ataque em céu de internet. Show? Se você gosta do Futuro é Pica, beleza. Eu entendo tranquilamente, né? É algo, como eu falei, que transcende já e já faz parte da cultura pop. Só que você não pode defender ao ponto de você apoiar esse tipo de lixamento virtual, porque isso é crime. Isso levou uma pessoa incrível e querida a se demitir. Poderia ter levado alguém a um caminho muito pior, porque lixamento virtual pode levar a consequência fodida para a cabeça da pessoa. Então vocês vão continuar o quê? Apoiando esse tipo de coisa ao ponto de alguém se matar no futuro? Porque é isso que pode acontecer um dia. E aí como é que fica a cabeça de vocês? A minha consciência está tranquila em falar em relação a isso. E vocês? Enfim, esse foi o recado. Espero que você tenha gostado aí. Se você concorda comigo, deixa um like. Se você discorda, aí a culpa não é minha, tá ligado? Eu não tô aqui pra agradar ninguém, show? Eu tô aqui pra fazer meu conteúdo. Se você apoia isso e discorda de algo tão básico, aí realmente eu acho que meu conteúdo não é pra você, infelizmente. Mas é isso, pessoal. Muito obrigado pelo apoio. Não se esqueça, quando a gente bater 2 mil inscritos no canal, vamos começar as lives do Top Revenge. Tá quase começando isso já. Vamos ler o mangá inteiro na Twitch. Eu já fiz até uma promessa pra 5 mil, que eu também vou me arrepender pelo visto. Mas, de todo modo, 2 mil inscritos, a gente começa lá, assim que bater, beleza? E é isso, galera. Eu vou indo nessa. Muito obrigado pelo apoio e até a próxima. Falou!